Dona Carolina, vem cá. O povo anda falando aí que a senhora tem um cheiro diferente. É verdade? Vô, sei disso não. É invenção do povo. Ah, é invenção do povo, né? Sim, senhor. Então dá licença. Carolina, Carolina, eu quisera estar por lá Carolina, pra dançar contigo, xote. Carolina, Pra eu também dar o cheirinho Carolina, e fungar no teu cangote. Carolina.